Neste ano, o GIM expressa o nosso grito em defesa da natureza, do meio ambiente e da sustentabilidade. O que esperar de um país que não cuida de seus rios, das suas matas e da sua fauna? Ou seja, que não cuida da vida? Por isso, associar o esporte ao meio ambiente é preservar a vida, a saúde deste mundo. Agradeço a generosidade de todos vocês em ouvir a nossa voz. Neste momento, declaro aberto o 40º GIM.